Este é um medicamento de marca e este é um medicamento genérico. O medicamento genérico tem exatamente o mesmo princípio ativo do medicamento de marca. O medicamento de marca é conhecido e este é um genérico. A grande diferença, este é mais barato, com a mesma eficácia e a mesma segurança. Escolha genéricos. Todos poupamos. Contribua para a saúde de todos. Faça uma escolha responsável.